É a entrega do segundo prêmio do domingo passado, R$6.000. Nós estamos chegando na cidade de Areado, no bairro Nova Areado. Nós estamos aqui, ó, na porta da casa da Maria dos Anjos, que é a nossa contemplada. A gente já chamou, mas a Maria não tá aqui. A gente descobriu que a Maria trabalha num restaurante ali na entrada da cidade e a gente vai lá para bater um papo com ela. Vem com o Super Minas, vamos lá. E chegando aqui então no restaurante São João, olha quem nós encontramos. Tá aqui do meu lado a Maria dos Anjos Alecrim. É você mesmo? Sim. Como que é fazer o bem e ainda mudar de vida? É bom demais. É mesmo? A Maria faz o que aqui, Maria? Sou cozinheira. Esses R$6.000 estão chegando na sua vida para mudar o que nela? Ah, pagar alguma coisinha e ficar mais tranquila, né? Assim, tô devendo, já ajuda bem, né? No domingo que você foi premiada com R$6.000, você estava aonde no horário do nosso sorteio, Maria? Na igreja de Aparecida. Dentro da igreja assistindo a missa. Você ficou sabendo lá em Aparecida? Lá em Aparecida. É, na hora de vir embora que eu fiquei sabendo. Que aí a moça, que é a coordenadora da excursão, falou pra mim. Aí eu falei assim, mentira, ela é verdade. Eu falei, mentira. O que você sentiu na hora? Nada, eu não acreditava. Olá pessoal, aqui é o João Chape da cidade de Areado, vendedor do Super Minas Cap. Quem quiser comprar o Minas Cap é só me procurar no posto São João.